Dois apitos são quatro vezes. Marília, quatro vezes, Marília, com a coisa que foi. Se tá muito, Matheus, meu Deus do céu. Pagar por ele. Tanto treino, Marília. Olha lá, olha lá. Olha lá. Isso, isso, MC. E o peso peso, né? O prende é uma pique só. Ela bate em quatro. Rosto, Marília, rosto, rosto. Na testa dele. Ela tá batendo quatro vezes, cara. Quatro vezes, mano. Ela tá com fome, cara. Ela tá com fome, cara.